Agora a gente vai fazer a nossa prática, que vocês podem fazer amanhã de manhã também, quando acordar, desde que você não tenha hipertensão, ok? Se você tiver hipertensão, você pode fazer esse movimento. Eu vou abaixar aqui um pouco agora. Fazendo assim para frente e para trás. Calma aí. Ok? Então, se você tiver hipertensão, não precisa fazer um negócio um pouco mais que na gravação vai ficar um negócio meio que indo para frente e para trás. Porque a ideia é estimular essa área daqui, que é essa área que tem a ver com timo, e todo mundo tem, sabe disso. No geral, eu faço isso em postura de yoga, né? Postura lá da Lotus, etc. Aqui eu só vou pegar uma das minhas pernas e botar em cima da cadeira, de forma que eu possa segurar um dos tornozelos. E isso eu possa fazer uma trava. As minhas mãos, elas vão ficar assim por cima do tornozelo. Eu vou ter mais capacidade, tudo bem que a cadeira aqui tem uma certa dificuldade. Eu vou chegar para trás e para frente. Então a gente, ao longo da nossa, digamos assim, trajetória, nos próximos 5 dias, a gente vai incrementar aos poucos esse exercício. Hoje a gente vai fazer de uma forma simples e amanhã vocês voltam com as suas dúvidas, etc. Então, quando a gente estiver fazendo esse exercício, esse a gente chama de pranayama ujjas, ele é para fortalecer o nosso sistema imunológico. Tem quem quiser pesquisar na internet coisas do tipo yoga tibetano, tem bastante disso. Mas lembre-se que pessoas com muito problema de pressão alta tem que fazer esse tipo de exercício com muito cuidado, e talvez seja até melhor assim por internet não fazer, marcar um atendimento, porque é uma contraindicação, ok? Então, quem tiver de óculos pode tirar os óculos, porque não vai mais precisar. E de alguma forma, se possível, você segura o seu tornozelo, aquela bolinha ali do tornozelo, com as suas duas mãos, de forma que você consiga fazer esse movimento para frente e para trás com uma certa facilidade. Senão, você só trava assim uma mão na outra e você faz a partir disso daqui, que a gente vai estar mexendo as escápulas aqui atrás. Então, de olho fechado, eu vou inspirar, jogando os ombros para trás, e ao soltar o ombro, fazer com que o ar saia relativamente rápido. Isso é, de alguma forma, uma forma de bástrica, que vocês viram lá naquele gifzinho. Só que ele é muito mais focado no sistema imunológico, o outro é mais focado no pulmão. Então, eu vou abaixar aqui um pouco a câmera. Esse é o devagar? Esse é o simples, ok? Então, quando a gente for fazer isso, hoje vai fazer só umas 15, 20 vezes, como um test drive, depois a gente vai acrescentando isso mais. E eu vou mostrar agora, algumas vezes, vocês por favor ainda não façam, e depois vocês façam. Alguma coisa tipo assim. Deixa eu fazer. Tá. Essa versão simples dele para mim tá muito complexa. Não é uma questão de fazer força na respiração, ok? O ar não precisa sair forte e ele nem precisa sair rápido. Você só precisa ter uma relação onde você puxou o ombro para trás e deixou ele desabar para frente. Deixa uma batinha fazer aqui. Ah, é a batinha. Mais delicadinho, vocês vão ver. A batinha não tá aparecendo naquele filme lá, não, mas tudo bem. Ok. Bom. É tipo aquela coisa assim, abre o peito, relaxa. Isso. E atenção, o esforço desse exercício é na inspiração. Ok? Então vamos todo mundo fazer esse exercício. Puxa o ar, e quando puxar o ar, você puxa o ombro para trás. Depois você só solta. Não precisa fazer. O objetivo é simplesmente você ativar essa região e soltar. Esse movimento é como se você estivesse desentupindo aqui no negócio de pia. O peso do ombro faz o ar sair. Antes de fazer com todo mundo, tem umas perguntas aqui que o pessoal está com dúvida. Do pranayama. Isso. Crianças e grávidas podem? Crianças pode fazer, não tem problema. Grávida pode fazer assim, ó. Com a ponta do ombro. Micro movimento. Na gestante, tudo é muito sensível e muito delicado, ok? Pessoas de hipertensão, melhor não fazer.
Mas gestantes podem fazer isso como se elas estivessem fazendo um esforço de subir uma escada. Ou seja, não é para subir que nem todo mundo sobe. Como é que você está sentado? Eu estou sentado... Não, o jeito que ele está não é o ideal. Você não senta é o ideal. Ou numa cadeira, ou na posição de diamante, ou na posição de quem lote. Tem suficientemente conforto para fazer aquela postura entrelaçada das pernas de yoga, essa é a melhor postura. Se você não consegue fazer isso, você consegue botar uma perna por cima, pode fazer isso. Ou então, se você consegue sentar no chão e com as pernas cruzadas normal, desde que esse movimento do ombro esteja acontecendo, mas a maior parte do movimento. Quem não consegue sentar no chão, quem nunca fez yoga, pode sentar numa cadeira confortável. Estou numa cadeira aqui, ó, de escritório. Senta no isquio. Quem tiver sentado em cadeira, senta apoia o pé no chão, o ossinho do bumbum encostado na cadeira, para garantir que você está com a coluna reta. E faz aqui, ó. Isso. O importante desse movimento é essa relação do ombro ir para trás da linha normal e ir para frente. Mas o importante também é estar com o abdômen sob controle, tá? Não é um abdômen relaxado. Não é um abdômen relaxado. Principalmente quem está sentado e não está na postura do yoga, é barriga para dentro para não machucar a lombar. Isso. Procura deixar o seu abdômen minimamente ativado e não completamente de volta. Ok? Então a gente vai fazer Calma isso aí. E as mãos? Então, as mãos ou você está segurando o teu tornozelo, que é, digamos, a postura mais comum, ou você pode segurar elas assim, como se tivesse entrelaçando para você poder ter uma firmeza. É, senão o sistema todo ele vai ficar solto. A ideia não é essa. A ideia é que você tenha algum ponto de apoio, ok? Se for o caso de você segurar no joelho também, fazer um movimento para frente e para trás, segurando o joelho, não tem problema. Tá. Junta as escápulas, não é tanto, né? Não, não precisa. Atenção, patinhas de plantão. É só um pouquinho. Ok? A ideia é levar o ombro para trás da linha natural dele e deixar o ombro ir para frente da linha natural dele. Ok? Fazer esse balanço de forma em que, atenção, o foco seja essa região aqui do externo. Todo mundo pode bater aqui um pouquinho no externo, porque isso faz parte do processo de ativação do Qi. Então, esse exercício você pode fazer primeiro essa batucada no timo, ok? Nessa área que é o externo, essa área onde a gente, digamos assim, tem mais osso aqui, tá? Aí você faz assim, suave, não precisa bater feito Hulk, não. Não lembro mais quem é que faz aquele Cera Tarzan, etc. Você faz com a pontinha do dedo na área onde você sente um pouco mais de osso, não precisa ser forte. E aí fecha os olhos. Aí você entrelaça as suas mãos da forma como for mais confortável. Lembra de que o movimento ele é principalmente com a amplitude do ombro. E aí você pode ficar vendo eu fazer um pouquinho antes de começar a fazer de olho fechado. Hipertenso não pode, né? Hipertenso é melhor não fazer. Se é uma hipertensão controlada, pode fazer que nem gestante. Mas então, uma pessoa hipertensa, ela pode fazer assim que nem gestante. Isso não vai ser nenhum grande problema. Mas mais intenso mesmo, não. Porque pode dar um pico de pressão aí. Então, vamos lá. Fechando os olhos. Vou ficar aqui do lado fazendo o cafinha, para eles terem como referência se faz o yoguinho. Okay. Mas aí eu acho que é melhor você fazer de lado, porque você de frente não dá pra ver nada. Dá pra ver sim. Bom, deixa eu só. Ok. Ai, então vamos lá. Então pode ficar primeiro vendo e aos poucos ir fazendo. A gente não vai fazer uma quantidade de repetição infinita hoje, então de boa. Vamos lá. Relaxa, mantém o olho fechado. Observa as sensações no corpo. Vê se você está com um pouco de calor. Começou a suar de repente.
você sentir vontade de bocejar e tal, boceja, não tem problema, lembra de esticar o braço lá em cima. Pode bocejar? Pode bocejar, se quiser, se tiver vindo, pode bocejar. E aí agora esfrega suavemente as mãos, passa no olho, faz um pouco de massinha de pão no rosto. Aí evita olhar direto para a tela do computador, vira a cabeça para o seu lado direito, bloqueia a tela com as suas mãos na frente do computador, abre o olho, vai voltando o rosto para a tela, devagar. E aí desentrelaça as mãos devagar e vai voltando a olhar para a tela de forma que você não fique com dor de cabeça, etc. Bom, então esse exercício que a gente fez, a gente está chamando ele de pranayama do Ojas, SOS Ojas. E você pode fazer amanhã ele de manhã, a gente fez algo em torno de umas 30 vezes. Você pode fazer 10, 15, 20, 30 vezes, o que for confortável. Fica de olho fechado, espera uns dois segundos, assim, respira, algumas, até sentir que está confortável e repete mais uma ronda, repete mais uma ronda e, muito importante, espera, se for o caso, deita um pouco, se cobre, se tiver com frio, etc. E esses 2, 3 minutos que você terminou de fazer o pranayama é o momento onde seu corpo está construindo hoje. Então, se você sentir que você faz isso antes de dormir e não te acorda, tudo bem, não tem problema. Mas o ideal é você, a princípio, você fazer isso ao acordar, sempre que você tiver de barriga vazia, nunca fazer isso de barriga cheia. Quase nenhum pranayama você faz de barriga cheia, ou nenhum, a não ser deitar sobre o lado esquerdo. O corpo esquenta assim, estimula o timo sim. Isso, ok? Então agora a gente vai cantar o mantra para fechar, amanhã a gente volta às 6, está na hora de dormir, meu sono já está aqui. E grato pela presença, se puder compartilhem com pessoas que você acha que é pertinente, essa live chega até a eles, 1 hora de live, 1 hora e 8, está na hora. Pode ser fazer junto com a Bástrica? Pode fazer esse e depois a Bástrica por hora, amanhã a gente volta nesse tema. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Dhanvantare Amritakalashastaya Sarvamaya Vinashanaya Trailokyanataya Sarveshwaraya Om Shri Mahavishnave Namaha. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Dhanvantare Amritakalashastaya Sarvamaya Vinashanaya Trailokyanataya Sarveshwaraya Om Shri Mahavishnave Namaha. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Dhanvantare Amrita Kalashastaya Sarvamaya Vinashanaya Trailokyanathaya Sarveshwaraya Om Shri Mahavishnave Namaha.